vida, ela não se define por tamanho. Ela não se define pelo lugar ou por necessidade de um ambiente especial. Ela não se define pelo nível de desenvolvimento, nem pela capacidade de se defender. Nós conhecemos seus sinais. Ela é fácil de se reconhecer. Até mesmo por seus sinais silenciosos e ondas invisíveis. Vida. Nós a reconhecemos quando a vemos. Nós a reconhecemos melhor quando a vemos ser tirada. Distribuição: Estação Luz Filmes. Versão brasileira: Wood Video, São Paulo. Olá, eu sou Alvida King. Meu tio, o Dr. Martin Luther King Jr., disse uma vez: a injustiça em qualquer lugar é uma ameaça à justiça em todo lugar. Este filme aborda o ato do aborto e as suas consequências. Você vai ouvir testemunhos individuais da vida real e comentários de especialistas ao embarcar nesta jornada que aborda o que acontece na indústria do aborto e como vidas são impactadas. Poucos marcos culturais são tão visíveis ou têm um impacto de tão grande magnitude sobre a nossa sociedade. E ele surgiu mediante a manipulação dos mais sugestionáveis numa campanha de mentiras, burlando o poder legislativo. Esta campanha foi conduzida perante nossas instituições judiciárias não eleitas, que não respondem ao povo. A justiça tornou o aborto um direito da mulher. A autoridade de decidir sobre o próprio corpo e sobre a vida independente que se desenvolve dentro dela. Empregaram eufemismos para fazer a criança parecer menos que humana. Um massacre sancionado não sob a autoridade constitucional, mas nos recantos mais sombrios dos corações dos homens. Efetivamente, é o direito de assassinar. Para justificá-lo, a justiça ignorou fatos científicos incontestáveis. Estava tão claro em 73 quanto está hoje, como estava ainda em meados do século XIX, quando as legislaturas estaduais regulamentaram o aborto, alterando as leis em vigor, segundo as quais o aborto era ilegal, mas só após haver movimentos fetais. Esta mudança veio após a declaração da ciência, segundo a qual a vida humana se inicia na concepção. Em 1857, a Associação Médica Americana declarou a existência independente e real da criança antes do nascimento como um ser vivo. É uma questão de ciência objetiva. Só quando perceberam que era um ser humano, colocaram leis em vigor após 1860. Depois de terem entendido a biologia, houve um movimento liderado nos Estados Unidos por médicos para proibir o aborto. Na lei da época, a vida foi definida como um dom imediato de Deus, um direito inerente à natureza em cada indivíduo e que começa no entendimento da lei, assim que a criança se mexe no ventre da mãe. Mas hoje temos instrumentos melhores para determinar quando a vida começa. Diziam que começava nos movimentos fetais, quando o bebê chutava, mas hoje sabemos que ela começa na concepção. O ministro Harry Blackmun disse: mas ora, a religião, a ciência, a filosofia, todos discordam sobre o início da vida. Portanto, a justiça não irá se posicionar a respeito do assunto. No caso Roe contra Wade, foi dito que neste estágio do desenvolvimento do conhecimento não se sabe quando a vida humana se inicia. Ora, isso é uma mentira intelectualmente desonesta. Muito bem. Este argumento de que não se sabe quando a vida começa é um argumento baseado em nenhum fato biológico. Um relatório do Senado afirma que médicos, biólogos e outros cientistas concordam que a concepção marca o início da vida de um ser humano, um ser que está vivo e um membro da espécie humana. Há um esmagador consenso a respeito da questão em inúmeras obras médicas, biológicas e científicas. Com certeza trata-se não do corpo da mulher, entretanto dessa nova vida, desse novo embrião, esse novo início, como um ser humano distinto. Mas para saber ser um ser humano, não me interessa o que a jurisprudência diz, não me interessa o que a própria história diz, o que a filosofia diz, não me interessa o que a tecnologia diz. Se eu sou um legislador, eu quero saber o que a ciência diz de quando há um ser humano. E mesmo nessa época, em 73, a ciência era clara. O ser humano existe no primeiro dia. A grande ignorância quanto à mera biologia geral.
Entende? É impressionante. Porque estamos numa situação onde existem políticos que começam a citar frases tipo do século XIII, entende? Que não se sabe quando a vida começa. Porque qualquer um com consciência sabe quando a vida começa. Ou seja, a literatura já existe, a ciência está pronta. Ao derrubar as leis contra o aborto, a justiça inventou um direito das mulheres que nunca existiu e subtraiu dos nascituros um direito que sempre existiu, sem que um estatuto definisse explicitamente. Se cada pessoa no planeta possui o direito inerente à vida, ele principia quando ela se torna um ser humano. Os fatos científicos não devem ser postos em dúvida. É quase risível até onde algumas pessoas iriam para tentar questioná-los. O que eles iriam ver é que, quando se compara o genoma do DNA da mãe com o dos embriões, mesmo numa fase muito inicial, observa-se que se trata de dois indivíduos independentes e distintos. Por distinto, entende-se que você era um ente diferente de sua mãe. Você não fazia parte dela, embora estivesse abrigado nela. E se você recorrer a todos os livros, vai concluir que todos dirão sim. Quando se tem 46 cromossomos, quando se tem o sexo identificado, quando se tem um embrião autodefinido e que se autodesenvolve, o qual tem todo o necessário para prosseguir se desenvolvendo até a morte. Este é o princípio da vida humana. Livros de embriologia de todo o mundo, eles confirmam unanimemente que desde os estágios iniciais do desenvolvimento, desde o início, você não fazia parte de outro ser humano. Você era um ser humano único, distinto e totalmente independente. A biologia é muito clara a respeito de quando a vida começa. É na concepção. O batimento cardíaco no ser humano em desenvolvimento geralmente se inicia em torno de 23 a 25 dias. Raramente após 3 semanas de gestação. Já conversei com centenas de aborteiros. E todos eles, sem exceção, disseram em dado momento: sou um assassino. Tony Laventino disse: sou pistoleiro. Eu sou pago por quem quiser matar o próprio filho. Eu já estive numa clínica de aborto, dizendo às mulheres que aquilo era só coágulo, mas entrava no banheiro para conferir se todas as partes de um feto de quase 6 semanas estavam lá. Eles não são nada estúpidos. Sabem quando a vida começa e sabem que com o aborto liquidam com uma vida em qualquer fase. A maioria das mulheres não aceitaria matar seu filho se lhes fosse dito: isto é um ser humano, você tem o direito de matá-lo, mas ele é um ser humano cuja vida está sendo extinta. Muitas mulheres não fariam isso. Precisamos começar a usar palavras que sejam verdadeiras em vez de usar eufemismo para encobrir as coisas. Produto da concepção. Bolsa de tecido. Irmão, você é uma bolsa de tecido. Eu mesmo sou uma bolsa de 113 quilos de tecido. Todo ser humano na face da Terra é uma bolsa de tecido. Mas isso levanta a questão: vamos proteger essa bolsa de tecido ou vamos permitir que ela seja destruída indiscriminadamente? O governo deveria ser o protetor de nossa sociedade, guardião de nossos direitos inalienáveis. Entretanto, com toda a sua suposta sabedoria, tanto os tribunais quanto a maioria dos nossos representantes eleitos alegam não saber quando a vida começa. Por que eles ignoram algo que é tão óbvio para a ciência? Pode ser que admitir que a vida começa na concepção seria admitir a própria culpa ao sancionar o massacre de 50 milhões de vidas inocentes. Imagine um tribunal que vira as costas para a história, para a lei e a jurisprudência, que vira as costas para a Constituição dos Estados Unidos. Assim fez a nossa Suprema Corte Federal e seus juízes em sua decisão de sancionar o violento extermínio de inocentes em útero, violando o juramento de posse e virando as costas a milhões de crianças às quais a vida foi negada. Há mais de uma década, uma decisão da Suprema Corte literalmente apagou das constituições de 50 estados dispositivos que protegiam os direitos dos nascituros. O aborto voluntário já tira as vidas de quase 1,5 milhão de crianças não nascidas por ano. Legislação sobre a vida que ponha fim a esta tragédia um dia tramitará no Congresso. E eu e vocês jamais descansaremos até este dia.
A menos que, até que seja provado que o nascituro não é um ser vivo, os seus direitos à vida, à liberdade e à busca da felicidade devem ser totalmente protegidos. Os autores da Constituição disseram: de modo a assegurar as bênçãos da liberdade para nós mesmos e para a nossa descendência, nós promulgamos e estabelecemos esta Constituição para os Estados Unidos da América. O objetivo principal da Constituição era proteger as gerações ainda não nascidas e assegurar os benefícios da liberdade. Nenhum tribunal tem autoridade para contradizer a Constituição. E quando a contradição é evidente, ela não deve ser seguida. Em virtude da Constituição não mencionar o aborto em nenhum momento, eles tinham que encontrar algum lugar. E a justiça disse: ele é encontrado nas penumbras, que quer dizer nas sombras da Constituição. A Suprema Corte não pode revogar direitos que são tão inalienáveis. Então, Roe contra Wade e Doe contra Bolton são ficção, que já custou mais de 50 milhões de vidas. A Suprema Corte não concedeu o direito absoluto das mulheres matarem seus filhos nascituros. Ao revogar o que sempre foi um direito natural, eles legitimaram um homicídio sob forma de aborto, tornando uma decisão médica confiada aos médicos e decidida em consulta com a mulher grávida. O caso Roe baseou-se no fato de que esta deve ser uma decisão entre a mulher e o médico. Numa visita anterior, ele até que abordou de forma bem descontraída a possibilidade de interromper a gravidez caso o bebê tivesse algum problema genético. Meu oncologista foi bem flexível quanto ao que eu deveria fazer. Era a única opção que eu tinha e era a única maneira que eu poderia sobreviver. Então ele me incentivou a fazer o aborto para salvar a minha vida e também para me livrar de um filho que seria totalmente incompatível com a vida em tratamento. Enquanto os defensores do aborto voluntário comemoravam a decisão do caso Roe, muitos profissionais de direito e até da esquerda radical sabiam que essa era uma decisão indefensável sob a perspectiva jurídica. Não bastou a justiça inventar um direito. Ela o fez alheia à história e cega aos preceitos da ciência e da lei. Eu vou te dar o parecer do maior professor de direito liberal dos Estados Unidos, Larry Tribe, de Harvard. E, segundo ele, essa é uma posição indefensável. A própria Suprema Corte, em 1992, em paternidade planejada contra Casey, disse claramente que, se fosse para eles uma questão de julgamento, a priori, se não houvesse jurisprudência, eles poderiam perfeitamente não contemplar o direito ao aborto. Então esse tribunal passou a dizer que, como houve precedente em Roe contra Wade em 73, temos que respeitá-lo, o que é apenas uma péssima lógica jurídica que não é seguida em nenhuma outra área do direito. Hoje se define precedente como qualquer coisa que um juiz diz, uma vez que ele está acima de você. Porém, a maior autoridade não é o juiz, é a Constituição dos Estados Unidos. Em nenhuma outra área do direito se defende um precedente simplesmente porque ele existe, pois uma decisão errada é uma decisão inconstitucional. Então, no caso, se você respeita a Constituição, deve-se rejeitá-lo. O mito não é que eles não sejam filhos e que não sejam pessoas. O mito é que não podemos negar a proteção aos filhos enquanto no útero, mas reservá-la para nós mesmos. Na realidade, não podemos. Assim que você retira a proteção de qualquer um da família, individualmente ou em grupo, você o está negando a todos. O direito à vida está na 5ª emenda e na 14ª emenda da Constituição. Nela não figura o direito ao aborto. E os juízes usurparam seu papel de protetores da Constituição quando criaram um direito que nunca deveria estar na Constituição. A lei rege até os tribunais. E se você falha em reconhecer esse princípio básico, os juízes são sujeitos à lei. Então tem-se a distorção, mas isso não a torna lei. Não há nada na Constituição que diga que a Suprema Corte Federal tem o direito de legislar sobre tudo. É para isso que existe o poder legislativo. Cidadão consciente deve admitir que, se a política do governo sobre questões vitais que afetam todo o povo acaba sendo irrevogavelmente determinada por decisões da Suprema Corte Federal, as pessoas deixam de ser seus próprios governantes, tendo, dessa forma, praticamente delegado o seu poder às mãos da eminente corte.
Bem que Abraham Lincoln, por ocasião do seu discurso de posse, disse basicamente que se a Suprema Corte é árbitro último do que a Constituição diz, então deixamos de ser os nossos próprios governantes e a Suprema Corte então é a nossa tirana. Um desfecho previsível que se desenrola a partir deste direito fabricado poderá ser visto num segmento da nossa sociedade. Se os abortos continuarem e a tendência predominante persistir, a coletividade afro-americana verá um nítido declínio populacional, pois não teremos mais a taxa de reposição de 2,1 necessária para manter uma população estável. Com o tempo, a nossa população distinta se tornará politicamente irrelevante. Tudo pelo que temos lutado e conquistado até hoje em nossa história não terá sido nada além de um breve momento, quando fizemos a diferença e tínhamos uma voz no palco político dos Estados Unidos. Silenciada pelas mãos dos pró-aborto. Nos Estados Unidos, após Roe contra Wade, cerca de 10% da raça branca foi dizimada via aborto e 28% da raça negra foi dizimada pelo aborto também. Para cada 5 mulheres afro-americanas que engravidam, 3 optam por abortar. Todos os dias, 1.452 crianças afro-americanas, dentro de um total de 4 mil, morrem em útero via aborto. Afro-americanos constituem 12% da população, mas compõem 36% de todos os abortos. Então, somos desproporcionalmente afetados pelo aborto. E o aspecto racial disso é, sim, muito claro. Eles fazem abortos 2 vezes mais do que o resto da sociedade norte-americana. Isso não acontece por acaso. Abortos acontecem quando pessoas são um alvo. Após 35 anos de abortos, já perdemos 14 milhões de vidas. Utilizamos só 25% de todos os outros serviços, mas quase 45% dos abortos realizados. Cada mulher deve ter 2,1 filhos para manter uma população estável num país desenvolvido como os Estados Unidos. Como pela primeira vez em 2003 a natalidade negra ficou abaixo da taxa de 2,1, dentro dos próximos anos a população negra atual entrará em declínio. Como afro-americano, eu sei que a maioria das pessoas considera a escravidão como sendo a pior coisa que já aconteceu nos Estados Unidos. Mas devido ao fato de eu estar aqui vivo hoje, e o aborto certamente não teria me facultado esse privilégio, então eu digo que o aborto é a pior coisa que já aconteceu nos Estados Unidos. Muita gente considera a escravidão como sendo a prática mais hedionda que o governo dos Estados Unidos já permitiu. E também há aqueles que sabem que até os africanos trazidos nos navios negreiros, que perderam a vida, talvez 1 ou 2 milhões, são apenas uma parte de uma grave prática opressiva que perdura até hoje. Nos Estados Unidos, desde Roe contra Wade, 14 milhões de bebês afro-americanos somaram-se ao contingente dos que vêm sendo oprimidos, seja pela cor da pele e, mais recentemente, pelo tempo de gestação. Eu creio que o maior fracasso em relação à questão do aborto tem sido a liderança negra. Estou muito, muito preocupado que o clero negro e nossos representantes negros no Congresso e nossas organizações sociais, como a Associação Nacional para o Progresso das Pessoas de Cor, mantém profundo silêncio sobre a questão. E se cala, então consente. Aí temos essa horrenda realidade, com as lideranças negras ajudando a perpetuar o genocídio de seu próprio povo. A paternidade planejada da Geórgia está estrategicamente localizada no coração da comunidade da Universidade Estadual da Geórgia. Ao seu redor, você vê os prédios das faculdades e jovens estudantes por toda parte na comunidade. As pessoas imaginam, por que será que os jovens e até as crianças estão se iniciando no sexo cada vez mais cedo? Hã? Bem, não é tão difícil de descobrir. Você tem a paternidade planejada no centro da comunidade universitária, não muito longe das escolas de ensino médio e com jovens caminhando por toda parte. E que podem entrar lá e receber orientação de paternidade gratuita, anticoncepcionais a baixo preço e preservativos grátis. E quando tudo falha, eles fazem aborto. 20 anos após Roe contra Wade, as pessoas organizaram suas vidas pessoais em torno da disponibilidade do aborto como alternativa quando a contracepção falha. A paternidade planejada é um dos maiores distribuidores de recursos de controle de natalidade, mas eles falham 2 milhões de vezes por ano nos Estados Unidos. E o que vemos, segundo o Instituto Alan Guttmacher, que é um órgão de pesquisa da paternidade planejada,
Quase 2 em cada 3 mulheres praticando aborto usavam contraceptivos quando engravidaram. Assim, é uma maravilhosa forma autorrealimentada de se vender um produto. Aí o produto falha, aí se oferece às pessoas o aborto para corrigir a falha do produto que eles mesmos vendem. Tínhamos um programa de venda de abortos que se chamava de educação sexual. Era vencer a timidez natural, separá-las dos pais e de seus valores e nos tornarmos os especialistas em sexo das vidas delas para que recorressem a nós. Aí dávamos um anticoncepcional de baixa dosagem e ficavam grávidas. Ou um preservativo defeituoso porque não tínhamos os mais caros, só os mais baratos. Nossa meta era entre 3 e 5 abortos de cada menina entre as idades de 13 e 18 anos. Sendo jovens de tenra idade, eles estão sexualmente ativos. E dizem que se conseguirem fazer uma menina de cerca de 16 anos fazer um aborto, ela irá fazer mais 3 ou 4. Porque ela permanece sexualmente ativa, então dão anticoncepcionais, oferecem as marcas mais baratas de tudo e ainda usam a máscara de que querem ajudar e enganam todo mundo. Oferecem um anticoncepcional de baixa dosagem que, para se exercer qualquer nível de atividade sexual, tem que ser tomado no mesmo horário todos os dias. A menina não respeita o horário e, ao perder o rigor, ela fica com o sistema desprotegido. A atividade sexual vai de 0 vezes por semana até entre 5 a 7 vezes por semana. Se ela não tomar a pílula corretamente, engravida. E para quem a liga quando engravida? Liga para nós, os especialistas, e estamos a postos. Temos um roteiro planejado para superar cada uma das objeções. É assim em vendas. Superando a objeção, você vende o serviço, neste caso, o aborto. E quando ela liga, a primeira providência é tranquilizar. Então a menina confessa que acha que pode estar grávida e a aconselhadora, que é na verdade uma operadora de telemarketing treinada para fazer vendas por telefone, mas é chamada de aconselhadora, diz: nós podemos resolver seu problema, ninguém precisa saber. Aí a primeira pergunta é: qual foi o primeiro dia do seu último ciclo normal? E ela fornece a tal aconselhadora a data e ela diz: você está grávida de 8 semanas. Ela não diz que você pode estar grávida, ela não diz talvez, ela diz são 8 semanas. Aí ela planta a primeira semente neste longo canteiro de vendas e o mais triste é que na mente da garota ela é a autoridade. Ou seja, a especialista em gravidez e as perguntas são: isso é uma boa ou má notícia? Se fosse boa notícia, ela não estaria ligando para uma clínica de aborto. Amor, é má notícia. E quando ela responde má notícia, tal aconselhadora aproveita, porque agora tem que identificar o medo para usá-lo, para reforçar a decisão do aborto a todo momento, se ela for desistir. E se ela disser: olha, talvez eu precise pensar no assunto, seus pais vão te matar, você tem que fazer mais um aborto vendido. A paternidade planejada ajuda as pessoas sob a influência de Margaret Sanger, a fundadora, para esterilizar pessoas, para abortar bebês, para matar bebês e mutilar mulheres. A paternidade planejada realiza a maioria dos abortos nos Estados Unidos. Sob o nome de algo que parece tão útil: paternidade planejada. Margaret Sanger disse que queria livrar o mundo dos parasitas humanos e os nazistas disseram exatamente a mesma coisa: vidas que não merecem viver. Ela é racista e eugenista. E a finalidade de sua organização, que era originalmente chamada Liga Americana de Controle de Natalidade, foi resumida num cabeçalho da revista Boletim do Controle da Natalidade como sendo criar uma raça de puros sangues. Outra frase era: controle natal, um farol seguro em nossas trevas raciais. Um dos membros que integrou a cúpula, um de seus assessores de maior confiança, foi Lothrop Stoddard, que escreveu um livro em 1922 chamado A Emergente Onda de Cor contra a Hegemonia Branca Mundial, no qual ele disse que cruzamentos com o negro sempre foram fatais. Margaret Sanger, quando fundou a Liga Americana de Controle de Natalidade, mais tarde Paternidade Planejada, tinha uma agenda eugenista para, entre aspas, eliminar as raças inferiores. A paternidade planejada até hoje se recusa a admitir que Margaret Sanger é racista. Embora nenhuma conexão direta tenha sido estabelecida entre Margaret Sanger e Adolf Hitler, há elementos nazistas suficientes que indicam que as suas filosofias estão mutuamente alinhadas e que eles compartilham muitos dos mesmos ideais distorcidos. É pouco divulgado, mas nos Estados Unidos a esterilização forçada de mulheres das minorias só parou em 1972. Muitas centenas de milhares de mulheres foram esterilizadas contra a vontade delas. Após a decisão do caso
Buck contra Bell, em 1929, quando um dos juízes da Suprema Corte disse a infame frase: três gerações de imbecis já é o bastante. O Projeto Negro tinha como alvo específico fazer pessoas percorrerem todo o Sul e convencerem os negros a não terem filhos. Margaret Sanger estava profundamente envolvida com o eugenismo nos Estados Unidos. Parte dos ideais promovidos pelos nazistas foram criados por eugenistas britânicos e norte-americanos. Na primeira publicação de Margaret Sanger, que se chamava Boletim do Controle da Natalidade, saíram artigos escritos por médicos do Terceiro Reich. E sabemos também que na Alemanha nazista havia um tal Dr. Hans Hansen, o qual escreveu todos os guias de esterilização para o Terceiro Reich. Em seguida, após a Segunda Guerra Mundial, ele fez parte do grupo que estabeleceu a filial alemã da Federação Internacional da Paternidade Planejada. Então, há uma série de relações entre as atrocidades que ocorriam na Alemanha nazista e a paternidade planejada. Embora as esterilizações forçadas de mulheres negras tivessem terminado em 72, o movimento eugenista prosseguiu com a derrubada das leis estaduais em 73, quando da instalação do caso Roe contra Wade. Enquanto o método havia mudado, os resultados ainda eram obtidos. Só que agora os eugenistas seriam capazes de continuar a matar bebês e mutilar mulheres em escala industrial. Com o foco voltado para as coletividades minoritárias e estimulando o aborto em taxas bastante elevadas, estariam garantindo o declínio populacional daqueles que Margaret Sanger considerava os parasitas. Este grande holocausto na coletividade afro-americana se baseia no racismo via paternidade planejada. Muita gente conhece o caso de Roe contra Wade, que legitimou o aborto após o primeiro trimestre de gravidez. Foi o caso de Doe contra Bolton, centrado em Sandra Cannon, que legitimou o aborto durante os três trimestres. Esta decisão legitimou matar um ser humano perfeitamente viável até o dia do seu nascimento. Agora, o aborto é possível em todos os 9 meses de gravidez, não por causa de Roe contra Wade, mas por causa de Doe contra Bolton, segundo eles, pela saúde da mãe. O aborto pode ser realizado em qualquer dos 9 meses de gravidez, mas o problema é que saúde foi estendida à saúde mental. E diríamos a esta jovem mulher temerosa: você terá problemas com a gravidez, você devia interrompê-la. Não devia? Ela diria sim e constaria saúde emocional. Mais de 60% das pessoas não acreditam que abortos são feitos após 20 semanas de gravidez. Infelizmente, o aborto foi descriminalizado em toda a sua extensão, até o instante do nascimento. Assim que a proteção da vida foi retirada de todos os 9 meses de gravidez, a paternidade planejada acelerou sua agenda eugênica, instalando a maioria de suas clínicas de aborto, agora legalizadas, nos bairros das minorias. A Federação para a Paternidade Planejada dos Estados Unidos instala a maioria de suas clínicas de aborto em bairros de minorias e realiza a maior parte de seus abortos nas mulheres das minorias. Sabendo que não obteriam a aprovação do povo, nem das legislaturas da maioria dos estados, nem do Congresso, os que defendiam a legalização do aborto se armaram de mentiras e estatísticas falsas e, burlando os escalões legislativos, levaram as suas provas forjadas aos tribunais. Havia dados verdadeiros antes do aborto ser legalizado, quando entre 40 e 70 mulheres morriam por ano por abortos nos Estados Unidos. Mas o problema é que então todos eram amplamente divulgados e depois de Roe contra Wade foram omitidos. Por isso nós cremos que entre 50 e 100 mulheres morrendo pelo chamado aborto legal é provavelmente ainda o número mais preciso nos Estados Unidos. Aqueles que buscam acabar com as leis que protegem os nascituros encontram os peões perfeitos para serem sacrificados em sua cruzada mortal. Mulheres sagazes, bem instruídas e bem educadas foram orientadas a assediar suas semelhantes mais vulneráveis, manipulando-as para pensarem que o apoio delas ao aborto tornaria suas vidas muito mais significativas. Tanto Norma McCorvey quanto Sandra Cannon, cujos nomes estão para sempre associados ao extermínio de bebês em gestação, nunca fizeram abortos. Elas deram à luz enquanto astuciosos advogados usavam seus nomes para sugar a vida de milhões de outros assim chamados filhos indesejados.
Enquanto estes advogados clamavam pelo direito de escolha das mulheres, que escolha é essa se apenas uma opção oferecida? Essa é a falácia essencial do assim chamado direito de escolha das mulheres. Na maioria dos casos, não há escolha nenhuma. A decisão é tomada sem orientação ou baseada na desinformação. Não são apresentadas outras opções e a mulher é forçada a tomar uma atitude mortal. O slogan número um dos pró-aborto é pró-escolha. E a maior ironia desse slogan é que, se perguntarem às mulheres que fizeram aborto, por que você fez o aborto? A resposta número um é: eu achei que não tinha outra opção. A maioria, talvez mais de 80% dos abortos nos Estados Unidos, ocorrem sob alguma forma de coerção. Resumindo, não é a escolha da mulher. Uma vez uma senhora que me ligou à tarde e ela disse que queria marcar uma consulta para a filha vir e fazer um aborto. Perguntei, ela quer fazer o aborto? Olha, essa escolha não é dela. Então procurei orientação junto a uma aconselhadora cristã. Ela continuou dizendo que eu precisava fazer o aborto e que ter ele não seria a melhor coisa para eu fazer e isso não seria bom para os meus filhos. Então eu contei para o meu noivo, eu disse para minha mãe, disse aos outros membros da minha família e de repente todo mundo dizia, isso não se faz, você não pode ter ele, você não vai ter ele, não é bom para as crianças, não é bom para você, isso não é bom para o nosso casamento, eu não quero criar esse filho. Teria sido alguém que teria mudado a dinâmica da nossa família. E as relações que eles teriam criado teriam mudado a todos com quem eles interagiriam. Mas eles não estão aqui. Num aborto, não se trata de escolha, trata-se de desespero. Não se trata de pessoas que fazem abortos porque têm liberdade de escolha. São pessoas fazendo abortos porque percebem que não têm liberdade nem escolha. Ele forçava o aborto e isso ia me deixando revoltada a um tal ponto que isso me deixava mal. Eu só achava que ele não gostava de mim, que ele só ficava pensando em como resolver o assunto. E essas foram exatamente as palavras que ele usou. Temos que dar um jeito nisso. Mas eu tinha medo, estava em crise. Nesse ponto eu percebi que não tinha escolha. As mulheres são as vítimas e em muitos dos casos as mulheres são coagidas. E em meio à crise, lamentam que tiveram que tomar a decisão. As mulheres se sentem ameaçadas que se não fizerem aborto, elas vão acabar sendo punidas por isso. Há histórias de namorados que dizem, eu te dou o dinheiro e nossa relação continua se você fizer o aborto. Se você optar por ter o bebê, aquela é a porta. Eu estava namorando um rapaz e fiquei grávida. E as primeiras palavras dele foram, você não vai ter ele, vai? Eu me lembro desse peso no meu coração. Aí eu pensei, bom, eu acho que não. E eu estava sob muita pressão. Simplesmente eu acho que a minha opção não foi por escolha. Eu acho que foi... Como eu disse antes, acho que pareceu mais um ultimato. Todos ficavam gritando comigo. Parecia que só viviam gritando comigo e continuavam insistindo. Você tem que matá-lo, você tem que abortá-lo, você não pode criar ele, você tem que procurar a clínica. E é bom você tomar providências. Cada semana que passar, isso vai piorar. Vai, vai. E eu acabei não aguentando tanta, sabe, tanta pressão deles. E como supostamente eu ia arruinar a vida de todo mundo, eles eram implacáveis. Eu não conseguia ficar um só dia sem ouvir eles. Estivessem eles falando mesmo comigo ou eu apenas lembrando de algo que me disseram há poucas horas. Enfim, eles me bombardearam por isso. Então eu acho que tenho que carregar esse fardo para todo mundo poder ficar satisfeito. Muitas vezes, sob coerção, a mulher decide fazer o aborto convicta de que está em maus lençóis e que o procedimento irá aliviar a situação. Infelizmente, os problemas estão apenas começando. As consequências físicas e emocionais desta decisão são sempre devastadoras, perdurando por bem mais do que os 9 meses que ela teria gestado um bebê ou por mais que o tempo que levaria para que o bebê chegasse à idade adulta. Nós lembramos de como nossas amigas eram, antes e depois. Pelo fato de o aborto afetar a essência de quem somos como mulheres e pelo fato de estarmos envolvidas em gerar uma vida, que uma experiência como o aborto realmente deixa marcas. Há algo que acontece na mente de uma mulher quando ultrapassa o que eu chamo de linha tênue.
Elas não dizem nada após 20, 30, 40, 55 anos. Às vezes, nem no leito de morte, ninguém sabe por que elas tão traumatizadas ainda mantêm esse silêncio. Isso também pode ter efeitos psicológicos a curto e longo prazo para a mulher. A Suprema Corte disse que, no caso Gonzales contra Carhartt, que isso não é ciência espacial. É corriqueiro notar que algumas mulheres sofrem consequências negativas do aborto. Ela disse, bom, eu tenho certeza que você tem transtorno do estresse pós-traumático do aborto que você fez aos 14 anos. Eu disse, não, não tem nada disso. Eu sempre achei que eu tinha depressão crônica, ou que era bipolar, ou tantas outras coisas que os médicos diagnosticaram, mas foi com certeza o meu aborto que causou sérios traumas emocionais por tanto tempo. Temos mais e mais homens e mulheres que fizeram aborto se declarando a respeito e tanto testificando a dor e o desespero que o aborto causou, quanto atestando o fato de que o aborto não resolveu seus problemas, só criou mais problemas. Em seguida, eles estão, pelo próprio testemunho, tornando impossível. Mas, por outro lado, dizer, ouça as vozes das mulheres, isso é uma coisa positiva para as mulheres, o que é lógico. Dizem isso há décadas e agora estão dizendo que o aborto é ruim. E então, mais tarde, as mulheres vão lamentar profundamente e sofrer anos com pesadelos e ansiedade e indescritível dor e angústia. Por que tantas mulheres, incluindo a mim mesma, têm sonhos com seus filhos? Em especial na minha situação, porque eu não pensei nele como um filho, mas eu tive pesadelos e sonhos com crianças. Eu conheço muitas mulheres que sofrem com pesadelos, que ouvem choros de bebê durante a noite, que são simplesmente incapazes de se relacionar com os filhos vivos. E o medo de ser descoberta. E se as pessoas souberem o que você fez? Quando as pessoas te acham uma deusa, não fazem ideia de que você matou 4 pessoas. A tristeza e a vergonha. Às vezes quase me sepultavam. Depois eu saí de lá e fui pra casa. Acho que foram os hormônios, ou a ficha não caiu, mas as emoções, a realidade de tudo que aconteceu, e eu só me lembro de me encolher num canto e arrancar meus cabelos, eu só pensava, eu não acredito, não acreditava que tinha feito aquilo. Em vez de só passar por uma crise de gravidez de 9 meses, eu já passei por 20 anos de inferno na Terra, só por exercer o meu direito de escolha. As mulheres dizem com frequência, não me disseram que eu ia sofrer por anos com meu aborto. Ninguém me disse que eu teria pesadelos com meu bebê. Não me avisaram que eu viria a me arrepender tão amargamente que ia preferir me matar a continuar a viver. Não. Daqui a 10 minutos você não vai nem lembrar. Isso é mentira. Um dos efeitos mais devastadores do aborto em muitas mulheres é o suicídio. Há estudos indicando que adolescentes que fazem aborto têm até 6 vezes mais chances de tirar a própria vida no prazo de 1 ano após terem interrompido a gravidez. E muitas mais ainda planejam e até tentam o suicídio numa tentativa de pôr um fim à dor que sentem. Não se fala em estatísticas precisas, mas suicídios e tentativas de suicídio entre mulheres que se submeteram ao aborto são uma realidade que o outro lado se recusa a admitir. Cheguei a achar que a única maneira de escapar do tormento era tirar a minha própria vida. E, sendo a covarde que eu era, eu bebi o máximo que eu pude, entrei na minha banheira cheia d'água e, com uma lâmina de barbear, eu cortei os meus pulsos e eu apenas fiquei lá deitada olhando a água da banheira ficar vermelha. Não era uma coisa que estava acontecendo conscientemente, que eu pudesse dizer, puxa, estou tão triste por eu ter feito o aborto, que eu vou usar essas drogas. Era apenas um profundo sentimento de vazio e desesperança, que não havia mais nada pelo que valesse a pena viver. E planejei como eu ia acabar com a minha vida, sabe? Tantas vezes. Eu fui diagnosticada com depressão clínica em 91. Com certeza foi devido aos abortos. Eu me tornei extremamente suicida depois dos abortos. E eu cheguei ao ponto de tentar tirar a minha vida várias vezes. Tinha 12 anos de idade. Ela entrou mascando chiclete e estava tão descontraída. Ela fez o aborto e voltou 2 semanas depois para a consulta.
Ela não saía mais do quarto, não saía. Abriram a porta e ela estava lá. Ela tinha um caco de vidro e cortou os pulsos. 12 anos de idade. Mas todas chegamos ao momento em que nos damos conta de que éramos mães e que matamos nossos filhos. É doentio, uma sensação mórbida. Avisos raramente são oferecidos. As mulheres quase nunca ouvem a história inteira do que estão se envolvendo quando autorizam um aborteiro a matar o bebê dentro delas. Nem sobre as consequências e efeitos conhecidos, como câncer de mama, vertigens e outros traumas femininos. Ainda que eles só afetem metade das mulheres ou um quarto das mulheres. Não seria melhor deixá-las saber o que elas podem sofrer por sua escolha? Não seria também sensato que elas soubessem de todos os riscos envolvidos? O governo exige advertências quanto a todo perigo potencial. Cada maço de cigarros, cada garrafa de bebida alcoólica, cada embalagem de medicação traz um aviso de possíveis riscos à saúde. Por que não um aviso sobre algo tão traumatizante, tão potencialmente nocivo como um aborto? Há numerosas provas quanto às consequências físicas e psicológicas e houve uma grande pesquisa na Nova Zelândia há cerca de 2 anos que mostrou as consequências a longo prazo. Muitas mulheres tornam-se inférteis. Elas sofrem outros problemas do aparelho reprodutivo e acabam tendo de fazer esterectomia total. Serão incapazes de conceber ou de ter outros filhos. Numa das mulheres, a potência da máquina de sucção que faz o aborto foi tão forte que provocou o prolapso das trompas de Falópio e ela nunca mais pôde ter filhos. O aborto é uma cirurgia e implica em riscos importantes. Ao contrário de cirurgias que salvam vidas ou aliviam o sofrimento, o aborto é uma cirurgia eletiva de conveniência que raramente é realizada para salvar a vida da mãe. Eu não fiquei lá durante todo o aborto, mas alguém ficou lá com ele. Eu só fui lá no final e eu nunca tinha visto tanto sangue. Assim, entende? Sangue por toda a parte. E nós a colocamos na sala de recuperação e ela ensopou a cama e trocamos a cama algumas vezes. E a pressão arterial dela era irregular. E o médico foi embora. Eu fiquei preocupada com ela e tentei ligar para o médico. E o namorado dela ficava querendo ir para casa e a pressão arterial estabilizou um pouco, mas... Eu não acreditava que ela... Foi uma sensação que eu tive de que ela não estava bem. Às 22 horas, o namorado disse que se qualquer coisa acontecesse, que ligasse para ele na hora. E às 4h30, ele ligou para o médico. Ele ignorou. Ele a pegou, a colocou numa banheira com água quente e a última gota de sangue do seu corpo saiu. E ele me ligou por volta das 6h e disse que ela estava morta. E ele imediatamente começou a me contar como iria encobrir... E, de alguma forma, deu tudo certo. A autópsia não revelou nada, não houve processo, nada aconteceu, os jornais não ligaram, ninguém apareceu. Nós matamos aquela mulher e fizemos abortos no dia seguinte. E muitas vezes vemos mulheres jovens que morreram por aborto e na certidão de óbito se lê alguma coisa como gangrena espontânea do ovário, complicações terapêuticas ou coisas do gênero. As famílias ficam tão abaladas com o que acontece e envergonhadas com a filha que fez o aborto e morreu em virtude dele que não se manifestam. Veja que o aborto torna o médico quase imune a processos, pois a mulher fica tão constrangida por fazer um aborto que mesmo se for por imperícia dele, ela tiver que fazer esterectomia, ninguém conta nada sobre isso a ninguém. Nunca. Porque não querem que ninguém saiba. Tivemos uma garota de 22 anos, uma modelo... que entrou dançando, pulou em cima da mesa, disse ao médico rindo que ela não usava calcinha, com 22 semanas de gestação. Colocamos ela na mesa e há um procedimento chamado manobra de Hansen, que o médico pode fazer sozinho ou alguém pode fazê-lo, mas eu fiz com bebês grandes, 2 abortos de bebê grande. Eu segurei os bebês e se diz, a cabeça está aqui, os pés aqui, as nádegas aqui, e você gentilmente empurra o bebê para baixo contra o aparelho. E a primeira vez que o médico introduziu, tirou o omento, que é o forro dos intestinos. Ele literalmente perfurou o útero dela e estava puxando as tripas para fora pelo útero da primeira vez que ele introduziu a aparelhagem. E a segunda vez que ele introduziu, ele puxou os intestinos e aí empurrou tudo de volta. Com o bebê vivo, acordamos a mulher, colocamos ela no carro porque é péssima.
péssima publicidade. Imagine ter uma ambulância na frente de uma clínica de aborto. Isso não se quer. Então colocamos ela no meu carro e não a levamos ao hospital mais próximo. Nós não a levamos ao hospital que seria melhor para cuidar dela. Nós atravessamos a cidade até um hospital que nos ajudaria a encobrir o que foi feito. O cirurgião levou essa menina com um bebê completamente formado dentro dela, com os intestinos dela saindo pela vagina, até a sala de cirurgia lá em cima. 7 médicos operaram esse bebê dentro da garota. Tiveram que fazer a colostomia, a ressecção do intestino para esvaziá-lo no saco. Aí retiraram o bebê, enrolaram em lençóis descartáveis e colocaram no incinerador do hospital. E todos os 7 médicos falsificaram o laudo. Nós matamos aquele bebê assim. Os médicos falsificaram o laudo, dissemos à garota que ela teve gestação abdominal e ela não nos processou. No caso Roe contra Wade, a justiça tornou a questão do aborto uma decisão entre a mulher e o seu médico. A verdadeira consequência disso é que a decisão entre ter o bebê ou encerrar a sua vida, na grande maioria dos casos, é delegada à mulher em crise, numa consulta com uma pessoa que ganha a vida vendendo abortos. A sineta da caixa registradora ocupou o lugar do choro do recém-nascido. A maioria das mulheres nos Estados Unidos que fizeram aborto vão lhe dizer que elas nunca viram um aborteiro. Elas nunca veem esse médico até ele estar entre as pernas dela na clínica de aborto, violando-a com os instrumentos. As mulheres quase nunca consultam seus médicos. Elas procuram umas clínicas. Elas decidem que querem fazer o aborto. Então, essa ideia da importância do papel do médico pessoal é uma fantasia. Com o sucesso de Roe contra Wade na justiça, a organização eugênico-racista de Margaret Sanger tornou-se parte da cultura dos Estados Unidos. Uma nova indústria multibilionária foi iniciada, encabeçada pela paternidade planejada. Uma indústria que mantém a sua influência e poder através dos mesmos argumentos e mentiras originalmente usadas para descriminalizar o aborto em 73. Há duas grandes mentiras sobre o aborto. A primeira não é um bebê. E a segunda é bom para as mulheres. Devemos também considerar outro interesse da paternidade planejada na indústria do aborto. O desejo de ganhar dinheiro para promover a causa. Dinheiro que é ganho vendendo educação sexual, vendendo contraceptivos que sabem que vão falhar milhões de vezes por ano e depois vendendo abortos como meio de reparar as falhas e às vezes até vendendo parte dos corpos dos bebês mortos pelos abortos. É fácil perceber que a indústria do aborto é um ciclo vicioso infinito de lucratividade. E é justamente quando as mulheres planejam a maternidade que a indústria do aborto perde. Eu não acredito que alguém imaginasse que veríamos uma indústria que se tornaria tão grande, uma indústria de dinheiro que é amplamente desregulamentada para realizar abortos. A paternidade planejada foi autorizada a entrar e dar palestras. Outras organizações dão palestras. Professores liberais dão explicações durante aulas de educação sexual. Ninguém fala em bebê. É produto da concepção, que pode ser removido se você não o quiser. Ao legalizar o aborto, a Suprema Corte abriu as comportas para que a indústria possa faturar bilhões de dólares com o sofrimento e a dor de mulheres e a morte de milhões de bebês inocentes. Através da exploração da delicada situação em que muitas mulheres se encontram. No instante em que a mulher se vê mais vulnerável, aborteiros legitimados pela justiça oferecem um serviço que promete resolver o problema. Mas, ao contrário de outras empresas, eles deixam suas clientes sofrerem com as consequências sem oferecerem garantias nem reembolso quando o produto deles apresenta defeito. O aborto é um produto habilmente comercializado, vendido a pessoas muito fragilizadas, em crise. Elas compram o produto em busca de solução e descobrem que é defeituoso. Disseram que tínhamos de faturar 40 mil dólares por semana para podermos ficar aqui. É claro que descobrimos depois que ele estava mentindo. Que ele queria apenas capitalizar recursos financeiros, entende? O aborto é um ramo muito lucrativo. Abrimos uma clínica em 30 dias. Ela cobriu os custos no primeiro mês. Era uma usina de lucro. E já estávamos a caminho de abrir mais clínicas. Digo, aliás, que o nosso plano era abrir mais 3 clínicas em 1983 para que eu pudesse ser milionária em 84. Há muito dinheiro envolvido. Nós nunca aceitávamos cheque. E nós aceitávamos cartões de crédito, mas torcendo o nariz.
Sempre pedimos às mulheres para trazer dinheiro. E por quê? Ora, para não precisar declarar ao leão. Eles ficavam umas 2 ou 3 horas e queriam fazer 20 abortos ou 30 e pegar o dinheiro e ir embora. Para eles não interessava se a instrumentação não estava limpa, se a instrumentação não estava em ordem. Eles só queriam ganhar o dinheiro, cumprir o turno e ir embora. Davam visto na planilha, juntavam e apresentavam no final do dia. Nós somávamos e pagávamos em dinheiro, sem nota fiscal, sem declaração. Mas imagino que pessoas que ganham a vida matando bebês provavelmente declaram imposto de renda, você não acha? Nunca sabemos exatamente quanto é faturado, porque a indústria do aborto se esconde embaixo das saias das pacientes, sob alegação de sigilo médico. Quando uma organização fatura milhões e mais milhões de dólares disponibilizando abortos, e muitas vezes em coletividades, onde é o único fornecedor, eles têm um monopólio disso. Então, por que não promoveriam mais abortos, então? Porque mais abortos implica mais dinheiro. Mais dinheiro quer dizer que eles podem ir ao caixa do governo, no caso da paternidade planejada, e dizer, vejam como estamos indo bem. E assim eles podem pedir mais dinheiro do governo. A paternidade planejada agora está em expansão. Estão construindo gigantescas clínicas de aborto, se antecipando à medicina socializada, porque esperam que se um democrata se tornar presidente dos Estados Unidos, a medicina socializada será introduzida. E então poderão cobrar entre 1.000 e 1.500 dólares por abortos durante o primeiro trimestre, e tudo será pago pelo governo. Os defensores do aborto têm interesse financeiro nas mulheres que querem fazer aborto porque eles ganham se elas fizerem. E eles não ganham se elas não fizerem. Então o que acha que ele vai mandar que elas façam? Se o auxílio às mulheres estivesse no centro da indústria do aborto, o assim chamado serviço de acabar com a vida do bebê poderia ser oferecido por muito menos do que é geralmente cobrado. A clínica permaneceria no azul e ainda teria muito lucro. Mas não é esse o caso. Os pró-aborto e as clínicas de abortos prosperam, aproveitando-se das mulheres em crise. Rapidamente deixou de ser questão de oferecer abortos às mulheres, era questão de lucro. Eu vi o potencial de faturar muito dinheiro. Eu atendi o telefone em casa à noite para não perder um aborto. Mas ela podia ver o teste de gravidez dela dar positivo ou negativo, e eu mostrava um quadro na parede e dizia, este é positivo e este é negativo. E se era positivo, havia funcionários treinados para abordá-la e segurá-la bem forte pelo braço e dizer, ela está confusa, ela está sofrendo, ela acabou de saber que está grávida e está deprimida. Aí, novamente, você puxa ela pelo braço para chamar a atenção dela e diz, se você tiver dinheiro, podemos dar um jeito nisso agora mesmo. Fizeram um teste de gravidez, disseram que deu positivo e me perguntaram se eu tinha dinheiro. Me disseram que se eu não tivesse naquele dia, que eu teria que voltar e sairia mais caro, porque eu estava exatamente no ponto das 13 semanas. Se ela fosse para casa e conversasse a respeito, sua estrutura de apoio familiar ajudaria e diria que o aborto não era a resposta, mas se ela agisse de acordo, estaria sob controle. Mas uma certa porcentagem desses testes de gravidez dá negativo. Não dão todos positivo. E não esqueça que custa a mesma coisa fazer um teste dar negativo quanto positivo. Se o teste desse negativo, era uma técnica de vendas diferente. Dizíamos, esse teste deu negativo. Mas sabia que esse teste não é sensível para detectar uma gravidez recente? Você pode estar grávida e o teste daria negativo. E você quer saber hoje, não quer? E ela diria que sim. E nós dizíamos, temos outro teste que você pode fazer. Vamos fazer ultrassom. E colocávamos ela na mesa. Poderia colocar qualquer pessoa na mesa. E eu encontraria uma gravidez, porque você só precisa encontrar uma bolsa. Todo mundo tem bolsas no abdômen. E a menina não sabe como é um útero em gestação. Aí é só encontrar uma pequena na bolsa no abdômen, você joga na tela e fala, vê ali, você está grávida. Ela ficava chocada. Alguém pegava ela pelo braço e dizia, se você tiver dinheiro, podemos dar um jeito nisto esta noite. Soubemos de uma menina de 16 anos que achou que estava grávida. Fizeram o aborto dela. Ninguém viu o que tiraram dela. Não havia bebê nenhum. E ela cometeu suicídio. E aí, na investigação, eles fizeram a perícia e não havia indícios de que estivesse realmente grávida. Existem estudos que mostram que o aborto é ruim para a saúde da mulher, saúde emocional e física. Mas esses estudos vêm sendo abafados. Eles vêm sendo questionados, são contestados, porque existe um grande volume de dinheiro faturado pela indústria do aborto. E o dinheiro que os políticos recebem da NARAL, das organizações pró-aborto, da paternidade planejada, Mary Stopes International,
Ou seja, esse é o dinheiro que está financiando campanhas e está apoiando candidatos. Ninguém vai contra esse dinheiro, nem se manifesta contra ele. O aborto tem profundas consequências, as quais aqueles que lucram com ele não querem que as mulheres saibam. Numa época em que se espera que o nosso governo garanta a nossa segurança, por que esse mesmo governo é tão lento para regular um setor que tem afetado um número incontável de pacientes? Isso não afeta apenas a mulher, isso não afeta apenas o pai. Isso afeta a família inteira e desintegra famílias. Como filha única, ela sempre quis ter uma irmã. E quando ela fez 8 anos, percebeu que eu deveria ter tido um filho antes. Havia alguém faltando na vida dela. Aí ela falava, peraí, cadê o bebê? E eu... tive que explicar para uma filha de 8 anos de idade o que era um aborto. Está bem, vamos ver se eu entendi isso direito. Ela estava em pé, bem na minha frente, e ela disse, você tinha 16 anos, estava grávida e matou o seu bebê? Eu tive que encarar essa menininha e dizer sim. E aquela expressão de horror tomou o rosto dela. E ela não falou mais nada, apenas se afastou. E eu pedi aos da minha família para irem comigo, mas eles não quiseram ir. Não queriam ir. Queriam que eu fizesse, mas eles não quiseram ir. Nem o meu noivo não quis ir. Finalmente encontrei alguém que queria ir. Ninguém, nenhum dos que me mandavam fazer. Nenhum deles quis ir comigo. Alguns homens não tiveram escolha. A mulher optou pelo aborto e eles simplesmente não tiveram controle disso. Na verdade, o aborto rouba o destino. Não só das mulheres, mas dos homens que estão envolvidos. Dos homens que perderam filhos, das famílias deles. Ele destrói relacionamentos. Um homem veio até a nossa mesa. Eu estava no stand e fui explicar para ele o nosso trabalho. E ele olhou para mim e as lágrimas começaram a correr pelo rosto dele. E ele soluçava igual um bebê e disse, já faz 35 anos e ainda dói tanto que parece ainda hoje, sabe? Não podemos mais nos calar. Milhões de vidas de mulheres foram devastadas e os pais são negligenciados, são simplesmente esquecidos. Estou dizendo, a quantidade de pessoas que foram afetadas pelo aborto é incomensurável. Com o caso Roe contra Wade, a Suprema Corte tirou dos estados o direito de regulamentar o aborto dentro de suas jurisdições. Pensava-se que os estados regulamentariam as clínicas que realizam o procedimento. A verdade é que por anos eles foram deixados à vontade. Os aborteiros de fundo de quintal simplesmente se instalaram abertamente sem sanear seus procedimentos. Trata-se de um ramo altamente lucrativo e a segurança das mulheres dificilmente era levada em conta em se tratando da lucratividade. Podíamos fazer de 20 a 30 abortos por hora, se preciso, no mínimo 20. Tínhamos 21 kits de instrumentação, só esses. Portanto, era impossível retirar a instrumentação, limpá-la, esterilizá-la, ajustar a temperatura do esterilizador para fazer 20 minutos de esterilização e depois esfriá-la. Eu tive mais experiência do que eu gostaria de ter tido com as condições de imundície no interior das clínicas de aborto. Quando estávamos no sul da Califórnia, íamos atrás dos pequenos aborteiros sujos ao redor de Los Angeles, San Diego e Orange County, que se instalavam nos pequenos shoppings. Praticamente assinavam um contrato hoje e matavam bebês amanhã. Íamos lá fuçar nas latas de lixo deles e eles pegavam as notas do caixa e jogavam fora. E os bebês eram jogados fora junto com o lixo comum. Claro, violando toda e qualquer legislação sanitária existente. Pois é, tínhamos uma taxa de infecção em torno de 75%. Entende? Mas isso era só da instrumentação não esterilizada. Nossa taxa de complicações no fim do meu tempo lá era de cerca de uma em cada 500 que precisou de uma cirurgia por complicações ou que morreu. Tivemos uma que morreu. Mas por não termos estatísticas reais e se você puder encobrir, você não registra. Nenhum caso nosso foi registrado. Então não sabemos. Algumas das condições nas que mandávamos nossos agentes, eu ia lá pessoalmente, via-se de fato sangue no chão. Sangue nas paredes. Via-se baratas e fezes de ratos. Em alguns desses lugares, você não entraria nem para cortar o cabelo.
num lugar desses. Muito menos para fazer um procedimento cirúrgico tão invasivo. No hospital de Dallas, os médicos vão dizer que já viram abortos mal feitos ou veem abortos mal feitos o tempo todo. Um dos fatores que permitiu regulamentar as clínicas de aborto no Texas foram as denúncias envolvendo aborteiros ruins. Quando uma garota morreu e foram vistoriar a clínica, viram instrumentação enferrujada e que não tinha esterilizador nem água quente. A vida da mulher que decide abortar seu bebê nunca mais será a mesma. Não haverá um só dia em que essa decisão não irá afetá-la de alguma forma, seja física, emocional ou espiritualmente. Mas ela não sofre as consequências de tirar a vida de um bebê sozinha. Os homens e mulheres que trabalham na indústria do aborto também pagam um preço vendo a matança de bebês inocentes dia a dia. Isso constitui um imenso fardo emocional. Mas ninguém fala sobre o que acontece dentro de uma clínica de aborto, onde todo mundo briga. É o lugar mais caótico que se possa imaginar. Os médicos brigam, os enfermeiros brigam, todo mundo está usando drogas, todo mundo bebendo, entende, tendo casos. Mas é grotesco olhar para o bebê e não ver que ele é realmente um ser humano. E, entende, não tem diferença de mim ou de você, exceto no tamanho. Eu confesso que estive envolvida na morte de 35 mil bebês. No homicídio de uma mulher que sangrou até a morte por um aborto no segundo trimestre. Por 19 mulheres que fizeram esterectomia ou colostomias. E nunca nenhuma apareceu em nenhum jornal, nenhum processo. Mas eu não consigo lidar com o fato de eu mesma ter tirado a vida do meu próprio filho com o aborto. Ninguém lida com a morte e mentiras diariamente sem ser gravemente afetado por isso. E não houve ninguém que trabalhou nessa clínica que não tivesse jogado os bebês no lixo. E mesmo que eles não estivessem no lixo, eles já estavam enrolados numa toalha. Eu solicitei a um colega ginecologista que realizava abortos na época que colocasse um captador de ultrassom no abdômen de mulheres que estavam fazendo abortos, que mostrasse o feto sendo caçado pelo aborteiro e que finalmente acabava morto, aspirado e destroçado. Eu já sabia que o que estava acontecendo era errado, mas durante este processo de 5 dias, eles inseriram uma bucha expansível no colo do meu útero para dilatar lentamente durante 5 dias. Lá pelo 3º dia, eu estava deitada numa maca e o bebê começou a chutar demais naquela maca. E eu lembro que eu pensei, alguma coisa está errada e ela está tentando me dizer isso. Ela tinha razão, porque aí George Tiller entrou para enfiar uma agulha grande no meu abdômen. E quase imediatamente, o meu bebê parou de chutar. E eu não senti ela chutar mais. Então eu sei que foi o momento em que ela morreu, mas demorou mais uns 2 dias antes de eu entrar em trabalho de parto. A enfermeira, ela vinha até a maca olhando embaixo das cobertas, me apalpava para ver se eu estava dilatado bastante e quando estivesse, ia ser levada para um outro quarto. Ela me levou com soro de cadeira de rodas até esse outro quarto, onde todas as outras mulheres entraram. Eu vi que o quarto que eu entrei era uma espécie de banheiro com um sanitário. E a enfermeira mandou eu me apoiar nela para poder jogar o meu bebê no sanitário. Ele já estava morto a essa hora, mas como é vergonhoso e nojento isso que fazemos com essas crianças. Então, isso me dói muito. Eu tenho um bebê no céu, em quem eu pensei tão pouco que eu joguei num sanitário. O resultado foi o filme de um feto sendo atacado pelo aborteiro por baixo, enquanto filmávamos de cima. Em outras palavras, pela parte superior do útero. E as imagens desse filme eram pavorosas,
hediondas mesmo. Ele mostrava realmente o feto sendo destroçado ao vivo e em cores. Não era um ultrassom preto e branco. Esse era em cores. Retirar pela cabeça era muito, muito difícil. Mesmo com 20 semanas. Uma vez um aporteiro ficou com uma menina na mesa por 6 horas tentando esmagar a cabeça do feto e não conseguia. Eu senti eles tirando os pedaços dele do meu corpo. Eu passei boa parte desses 20 anos tentando não lembrar disso, mas eu lembro. Ninguém sabe o que acontece numa clínica de aborto. A escolha mais promissora é a decisão que favorece a vida. A decisão de levar a gravidez até o parto. Em praticamente todas as coletividades de todos os Estados Unidos, existem organizações e pessoas dispostas a ajudar em prol de vidas que merecem florescer. Organizações e pessoas que não são movidas pelo desejo de ganhar dinheiro com o desespero dos outros. Estas são pessoas amáveis que desejam realmente ajudar a mulher em crise a fazer uma escolha, a escolha certa. Todo dia, por todo o país, pessoas de todos os estilos de vida e condições econômicas e sociais levantam-se e atendem aos apelos de seus corações para pôr um fim à anarquia e à desumanidade que é o aborto. Desde o aconselhamento de rua, tentando salvar aquela vida no último instante, até marchas que mostram aos nossos representantes eleitos que este é um assunto da maior relevância. Até organizações que tentam curar as mulheres afetadas por este ato brutal. Lentamente, as pessoas estão se conscientizando de que o aborto é errado e precisa acabar e que nós, como sociedade, precisamos pôr um fim a essa injustiça. Nós, o povo, estamos começando a chegar à conclusão de que a vida, até a vida desde a concepção, é o principal direito inerente a toda a humanidade. Aqui está o bebê. É o batimento cardíaco. Parece até de uma pessoa adulta. A frequência cardíaca é de 176 batimentos por minuto. Nossa! É. Sério mesmo? Uhum. É perfeitamente normal. Isso é normal? É normal. À medida que a gravidez progride, ele vai diminuir. Eu sei que o coração bate rápido no começo. E todo dia eu penso como poderia ter sido. Como teria sido se eu tivesse tido meu bebê? Eles só não sabem que há recursos e estão em completo desespero. Por isso precisamos estar lá para amá-las, mostrar que nos preocupamos e levar a elas a ajuda que precisam. Se uma mulher está pensando em abortar, que não acredite nessa mentira, senão irá perder a maior bênção de sua vida. E essas mulheres têm que saber que são especiais e amadas, e isso ajuda 100%. Porque elas não querem necessariamente ver cartazes e faixas sobre o erro que estão cometendo. Elas sabem que é errado, elas sabem. Elas querem ouvir que são amadas e que há esperança. Todas que já tinham feito o aborto estavam me avisando para não fazer o aborto. Basicamente, pediram para eu aprender com o erro delas. Aprender com elas e não aprender errando, sabe? Quando você luta pela sua vida, você precisa saber pelo que está lutando. E se o que você está defendendo é uma vida, então como você pode destruir uma vida? Na esperança de vencer essa luta, isso é quase uma hipocrisia. Porque eu luto tanto para salvar a mim mesma que terei que matar alguém para conseguir isso? Quando eu compartilho aquilo que eu fiz, é esperando poder atingir pelo menos uma mulher com a verdade sobre o aborto. Para que ela não faça a mesma escolha que eu fiz. Para que não acredite na mentira. Quando você se cura do seu aborto, todas as outras questões que havia em sua vida evaporam. Elas somem. São resolvidas. Eu precisava deixar de pensar, precisava deixar Deus me perdoar. E quando deixei, quando coloquei um rosto no meu problema, nunca mais tive problemas de depressão. Nós sabíamos que tínhamos feito o mais certo, mas ela, desde o momento que ela nasceu,
reagiu de forma totalmente normal para um bebê recém-nascido e não tinha nenhum motivo para pensar que ela viria a ter qualquer problema mais tarde. Tive um menino. Ele está com 2 anos agora. Se olharmos isso em termos de continuidade, eu sei que os cientistas gostam de distinguir. É lógico, nós dividimos as coisas em categorias diferentes, porque é assim que enxergamos. É o melhor meio de podermos considerar os fatos científicos que estamos encontrando. Mas o fato que não muda é que essa entidade genética, que inclusive já tem um gênero, deve prosseguir até morrer. Eu acho que se em algum momento um dos pais me pedisse para não abortá-los, certamente teria tido os bebês. Eu mantive o meu bebê até nascer e eu a entreguei para adoção. Estou feliz pelo que fiz. O aborto é para mim a derradeira exploração das mulheres. E nada disso está sendo discutido porque a realidade é essa. Assim que começar a ser discutido é que a sujeira vai aparecer. E a verdade aparecerá de fato sobre o que o aborto faz com as mulheres. Ainda mais com os bebês não nascidos, os bebês mortos. Isso vai acabar. Take my hand when shadows hide.